Sabadão, pessoal? Será que sabadão? Ai, ai, viu? Eu posso. Gente, como é que levanta da cama, gente? Olha isso aqui, ó. Nossa. Nossa. Acorda, meu filho. Acorda, meu filho. Kit. Olha, Kit. Todo encolhido. Mano. Vai acordar, mano. Oh, meu Deus. Bora acordar, mamô. Bora. Isso aqui é difícil, viu, gente? Olha lá o outro, meu marido. Tá lutando capoeira lá. Acorda, outro. Acorda, Tite. Acorda, Tite. Tá difícil, viu? Ai, gente. Aquele aqui é pessoal. Ele aqui é pessoal de sabadão. Ah, agora hoje acordou. Bom sábado pra todo mundo, pessoal. Beijo da turminha. Vem cá, aqui. Vem cá, Kio, tu vem, Kio, tu vem, tá elétrico, tá ligado? Beijo, pessoal!